Manda encostar a cabecinha, manda encostar a cabecinha. Campanha, dia 2 do 3. Campanha dia 2 do 3 de 2021, nós avisamos que iria parar e tá parado, viu? Fico alerta, não vem que vai ficar trancado, beleza? Um forte abraço, tamo junto. A briga é pela classe, pela categoria, não existe política com nós não. E aí o Bolsonaro falou que vai baixar o combustível, então a gente tá... Mas beleza, vamos aguentar um pouco aí, é. Esquenta a cabeça, é. Aí, Luciano, a greve dos caminhoneiros, frente de casa, ó. Vai vendo aí o furdunço, Zé, ó. A bagunça, irmão, ó. O pau tá atorando aqui, Zé. Passar nada não, só carro de passeio, ó. Vou parar, vou parar. Tá parando. Vocês estão parando demais. Só caminhão. Só caminhão. Ó, oh, bom. Vai lá. Valeu, tchau. Aí, Zé, ó. O pau tá atorando, irmão. Caminhãozada tudo parado aqui, ó. Vai não. Ó, pra tu ver, ó. Olha lá. Olha aqui a fila. Olha o pátio lotado, olha lá. Caminhão pra todo canto, Zé. Ó. Ó, vai moer, mano. Não passa nada aqui não. Deu quase pra chegar aqui, sabe? Rapaz do céu, o pau tá feio aqui, mano. É caminhão pra tudo lado. Olha. Aí você vê, irmão. Rapaz, Deus do céu, olha. Olha lá na frente, até briga tem, ó. Vai vendo aí. Olha a fila que tá estranha. Deus do céu. Chega em casa, quase que não chego, ó. Vai vendo. Aí, ó. O pau tá moendo. Só passa carro de passeio, mais nada. Nada. Travou tudo, coleguinha. Nem polícia vem aqui. Você acredita? O negócio tá feio, Zé. Olha. Observando aí. Olha o pátio. Tá legal. 100%? Tá ficando. Soltou. Tá ficando. Parou dia 2 do 3 de 2021, viu? Olha o gaúcho louco aí, ó. Gaúcho que tá comandando a greve aí, ó. O cara é mais louco que titãs, velho. Eu não dou conta. Vai vendo o que esse cara tá arrumando, Zé. Caralho, nem funerária passa aqui, irmão. Vem, tá feio pra raio. Olha. Olha aí. É, fé. Meu carro tá parado lá embaixo que não consegue passar, tá vendo? Olha, não consegui nem pôr o carro lá em casa. Não passa ali, ó. E tem caminhão, viu, Moreno? Essa fila aqui tá lá na vaquinha já.